Na semana passada, nós recebemos uma denúncia através das redes sociais de um morador do bairro do Iporanga, Iporanga 1, denunciando uma fábrica que está abandonada, com as suas instalações abandonadas. É uma empresa que faliu no ano de 2011, segundo informação dos moradores do local. É uma fábrica de bateria de automóvel, e a base, a matéria-prima básica da fábrica de bateria é o chumbo. Então, essa fábrica estava abandonada e as pessoas nos convidaram para ir até no local. Então, nós fomos no local e ficamos assustados, porque existem 5 tanques que são de tratamento de efluentes líquidos, né? De efluentes, que é claro que são líquidos, de água. Desde o ano de 2011 e 2012, esses tanques estão a céu aberto, com volume grande de água parado, sendo foco de proliferação de mosquito, pode ser até da dengue. Além da questão do foco de dengue, que pode ser, e de pernilongos, e de outras larvas que podem procriar dentro desses depósitos de água, esses depósitos de água estão em contato com o solo também, e esse solo está sendo contaminado com produtos químicos, principalmente chumbo, porque esses efluentes tratavam principalmente a matéria básica da bateria, que é o chumbo. Então, é muito séria essa questão. São 2 tanques de aproximadamente 25 por 25, que dá em torno de, acho que, 600, 700 metros quadrados, com 3 metros de profundidade. Um tanque com 250 metros quadrados, com 3 metros de profundidade, com água, com esses resíduos, e um tanque subterrâneo com uma caixa d'água com alguns milhões de litros também vazando. Fora esse fato, nós detectamos também que o prédio guarda matéria-prima para a fabricação dessas baterias, inclusive ácido sulfúrico, principalmente, e outros produtos químicos altamente contaminantes. Essas matérias-primas com esses produtos químicos estavam expostos dentro da fábrica, mas expostos à luz do sol e à chuva, porque caiu o teto, então chovia, e esses produtos químicos estavam sendo direcionados para a galeria de águas pluviais e, consequentemente, para o rio Pirajibu, porque a drenagem da galeria dessas águas pluviais são direcionadas para o rio Pirajibu. Então, o assunto é gravíssimo e requer, por parte da Secretaria do Meio Ambiente, da Prefeitura, dos setores de fiscalização da Prefeitura, da CETESB e da Polícia Ambiental, ações urgentes com relação a essa questão. Lembrando que a Saturnia já tinha um passivo ambiental muito grande, pois ela andou aterrando sobra de chumbo no subsolo da empresa nas décadas de 80 e 90. E nós vamos querer saber também como que está a questão desse passivo ambiental. São essas nossas denúncias.